No supermercado Bom Vizinho, o atendimento é rápido, eficiente e os produtos e serviços são de qualidade comprovada. Aqui você encontra variedade de produtos, preços justos e, claro, ofertas diárias. Carnes, frutas, legumes e verduras fresquinhos com um ambiente agradável de compra. Loja 1, Rua Yamaguchi Kankichi, 1557, no São João. Loja 2, Rua Coronel Cacildo Arantes, 875, no Paranapungá. E Loja 3, na Avenida Filinto Miller, 1427, Interlagos. Apoio Lojas G, a gigante do seu lar. MS Cap, acompanhe os sorteios ao vivo na sua TVC HD. Todimo, a gente nasceu para construir. Set Farma, sinônimo de economia e qualidade. Van Jamelo, aqui seus sonhos ganham um novo lar. Foco Limp, José Amilcar Congro Bastos 801. Mundo das Tintas, o nome forte em tintas. Bom dia, Israel. Bom dia para toda a nossa audiência. Teve um homem que foi preso vendendo entorpecente nas proximidades de uma escola municipal aqui em Três Lagoas. Ele foi preso, viu? Daqui a pouco eu conto detalhes de toda essa história. Olá, Israel. Olá a todos que acompanham o TVC agora. Daqui a pouquinho eu trago informações a respeito do aeroporto de Três Lagoas. É já já. Povo de Três Lagoas, sejam todos bem-vindos a mais uma edição do TVC agora deste sextou. E é uma sexta-feira muito especial, porque hoje encerra a promoção Só Anda a Pé Quem Quer. Gente, que promoção sensacional. E eu estou aqui na Gambarato Bike Shop, parceiraça nossa dessa promoção. Mari Verdun, posso dizer que eu estou na Disneylândia, porque dá uma olhada nesse showroom. Para quem ama bicicleta, para quem gosta do mountain bike, para quem gosta de esporte, gente, a Gambarato é a loja mais completa de Três Lagoas. E você sabe, né, minha amiga, que eu sou apaixonado por bicicleta. Mas a Gambarato também tem bicicletas infantis, tem a bicicleta para o dia a dia. Olha essa bicicleta aí para o João que está chegando. Ei, João! Gente, a Gambarato Bike Shop fica aqui na Avenida Filinto Miller, bem próximo do Estádio da Adem. É a loja completaça de bicicletas, parceira nossa da promoção Só Anda a Pé Quem Quer. Vem aqui, deixa eu te mostrar essas bicicletas elétricas, que é o sucesso, que é de mobilidade urbana. Enfim, olha o desenho, designer futurístico, moderno. E, claro, tem a bicicleta campeã de vendas aqui em Três Lagoas, que, inclusive, nós, querida Mari Verdun, sorteamos aí 4 bicicletas até a data de hoje. Porque, no final do programa, nós iremos sortear a 5ª bicicleta, mais os R$500. Aproveitando que eu estou aqui na Disneylândia das bicicletas, dá uma olhada nesse sonho de consumo, Mari Verdun. É uma bicicleta de mountain bike full suspension. A cor dela, inclusive, talvez no vídeo vocês não vão perceber, mas eu que estou aqui pertinho, é uma pintura camaleão. Ou seja, ela vai mudando de cor, completaça, com suspensão. Enfim, sonhar não custa nada. A Gambarato Bike Shop também tem acessórios, viu? O vestuário para você que pedala. Pode vir aqui na Gambarato que você vai encontrar o seu bretelle, a sua bermuda, a sua camisa. Camisa para os dias de frio, né? Para você pedalar aquecido. Enfim, Gambarato Bike Shop, essa parceiraça nossa dessa promoção. Olha essa bicicleta elétrica que está aqui no seu visor. Com cestinha, com lanterna, luz de LED, dona Mari Verdun. Você que gosta tanto da luz de LED, eis aqui que ela está. Gente, realmente a Gambarato é muito completa e eles são profissionais. Inclusive, ali no fundo, já estive ali dando uma olhada, na oficina mecânica. Então, se você precisa fazer sua manutenção, pode vir aqui na Gambarato, porque aqui também tem mecânicos especializados para mexer na sua bicicleta. Mountain bike, bicicleta do dia a dia ou na bicicleta elétrica, pode vir aqui na Gambarato, porque aqui é o local certo em Três Lagoas, quando o assunto é bicicleta. Bicicleta de alta performance, bicicleta para o trabalho, bicicleta para diversão, Gambarato Bike Shop. E aqui ao meu lado, o Osmar Dal Santos, nosso diretor de marketing aqui da Gambarato. Chegamos ao fim da promoção, onde vocês da Gambarato foram parceiraços,
Para Gambarato Bike Shop participar desta campanha, qual que é o resultado? Ah, sem dúvidas, nessa campanha foi um sucesso tremendo. É muito importante nós divulgarmos para as pessoas a importância delas praticarem uma atividade física com as bicicletas esportivas que temos aqui. Também temos bicicletas para o dia a dia, as pessoas poderem se locomover melhor. E também as bicicletas elétricas, que têm altíssima tecnologia, economia, eficiência para as pessoas. Então, assim, foi um sucesso, foi incrível poder divulgar isso e tornar mais popular essas soluções para o dia a dia para as pessoas. Ó, o Rosil está mostrando aí os acessórios de segurança, o uso imprescindível de capacete, hein, gente? Pedalar, vamos pôr capacete, os acessórios de lanterna, garrafinha térmica, tudo que você precisa para o seu pedal é aqui na Gambarato Bike Shop. Agora, um detalhe muito importante que eu conversava com o pessoal, com a diretoria lá do Grupo RCN, é que essa promoção vem de encontro a dois temas muito importantes que são bastante discutidos, que é a economia e também a mobilidade urbana, que cada dia mais se faz presente. As pessoas buscando outros modais para se locomover, não é mesmo, Osmar? Exatamente, né? Já que a bicicleta elétrica ela foi projetada para trazer mais economia para as pessoas, ou seja, é estimado que a bicicleta elétrica ela gasta apenas R$10 por mês com energia elétrica. Então, uma economia absurda, fora a mobilidade, né? Já que, né, com a bicicleta elétrica você consegue ter mais agilidade. Nós temos aqui modelos que chegam até 35 km por hora, com segurança, com equilíbrio, enfim, perfeito para a correria do dia a dia. Osmar, sucesso, hein? Foi uma promoção de sucesso. Hoje nós encerramos com o último sorteio, é a quinta bicicleta elétrica. Também tem os R$500 também, que a promoção sempre sorteia toda sexta-feira. As pessoas que estamos assistindo também procurou a Gambarato, falou assim, olha, não quero participar do sorteio não, mas eu já quero adquirir minha bicicleta elétrica. Houve esse aumento nas vendas? Com certeza. Houve muita procura, muitas pessoas aí querem melhorar a sua vida, sua qualidade de vida, seja com bicicletas convencionais, aro 29, seja para esporte também, para bicicleta elétrica. E essa campanha do Só Anda a Pé, quem quer, com certeza contribuiu muito para que isso acontecesse. Grande, Osmar, muito obrigado pela sua participação. Gambarato Bike Shop, Avenida Filinto Miller, qual que é o número aqui do prédio? 75, número 75. Bem próximo ao estádio da Aden, aqui na Avenida. Vem aqui na Gambarato, converse com o pessoal. Olha a equipe de vendas ali, ó, especializados para te atender. Então, se você precisa de uma bicicleta, Israel, preciso de uma bicicleta para o meu dia a dia? Tem. Israel, quero começar a fazer trilha? Também tem. Quero uma bicicleta para minha esposa? Gambarato Bike Shop é a loja especializada em bicicletas. Para mim, Dona Mari Verdun, aqui é a Disneylândia. Estou de olho naquela bicicleta lá, Mari. É o meu sonho de consumo. Será, Mari, que você vai me ajudar? Patrocina eu, Mari, nessa bicicleta. Daqui a pouco eu estou aí no estúdio, porque o TVC Agora está no ar. Mari, é com você. Eita, Israel Espíndola, que dia especial, não é mesmo? Gente, muito bom dia. Está no ar o TVC Agora desta sexta-feira, mais que especial. Como o Israel já disse, né? Hoje é o último sorteio dessa promoção que é Só Anda a Pé Quem Quer. Foram 5 meses, né, gente, sorteando vocês que compraram nas lojas participantes. Toda sexta-feira a gente tinha aqui, ó, R$500. Nós tínhamos, não. Hoje nós temos o último quinhentão. Quem será o sortudo ou a sortuda? E, claro, na última sexta-feira do mês, uma bicicleta elétrica. É, meus amigos, a promoção já diz, né? Só anda a pé quem quer. Nesses 5 meses aí de 2023, você só andou a pé porque quis, viu? Porque teve muitas chances de você concorrer aí a uma bike e também a R$500 para você, né, comprar os acessórios para você pedalar, para você também curtir aí essa pedalada trabalhando na sua saúde. Então, lá na Gambarato, que é parceiraça nossa, você pode se encontrar tudo isso. Daqui a pouco, gente, olha, nós vamos conhecer 2 últimos ganhadores. Que emoção, que emoção. E olha só, nós estamos ao vivo aqui pela sua TVC Canal 13.1, ao vivo na Cultura FM 106,5 e, claro, nas nossas redes sociais, que é o facebook.com/culturatvc e facebook.com/jpnews. Por lá, você já sabe, né? Quem já tá aqui com a gente todos os dias nesse horário, já sabe que pode curtir, comentar, compartilhar. E olha, falando em comentar, ontem saiu o cofre. Então você pode comentar lá
pode comentar a próxima senha, porque nós temos novidades. Mas daqui a pouco eu falo, viu? Então curte, comenta e compartilha. E não esquece de participar de mais essa promoção, que é o cofre. Tem também o nosso WhatsApp, gente, que é o 3509-7500. Tá aqui na sua telinha, ó. Você pode participar conosco mandando fotos, mensagens, palpites pro cofre também no WhatsApp. Pode mandar o seu almocinho desse sextou. É, eu tenho certeza que sexta-feira é especial, mas também pode ser corrida, né? Então, se você tá aí no seu carro, tá aguardando o filhão aí sair da escola, tá paradinho, claro, manda uma selfie pra gente, você sintonizado aí na Cultura FM 106,5. E olha, hoje ainda temos o sorteio da promoção Meu Bom Vizinho. Pois é, a ganhadora esteve aqui no Grupo RCN hoje, já fizemos uma foto com ela, entregamos a cesta da semana passada. E hoje tem mais um sorteio. Você e o seu vizinho pode, né, ganhar aí uma cesta básica lá dos supermercados Bom Vizinho. E claro, gente, tem muita informação, tem previsão do tempo, tem frente fria se aproximando de Mato Grosso do Sul, trazendo chuva para o estado. E por aqui, será que vai mudar o tempo? Será que vai chover mesmo no final de semana? Daqui a pouquinho eu falo. Amanhã, gente, tem também o Mutirão da Saúde. Atenção, mulherada. Um dia especial para vocês, porque os postos de saúde de Três Lagoas vai fazer uma campanha muito bacana, viu? E olha, hoje também é dia de A Casa Sua, nós vamos falar de um projeto social, uma escritora de incentivo à leitura. Gente, tudo isso, muito mais, e prêmios não para, né? Porque hoje ainda tem promoção do Mundo das Tintas. Você que acompanha a nossa programação, a Ellen do Mundo das Tintas esteve aqui, né, na TVC e falou que tem mais um brinde para você hoje. Então pode participar aqui no nosso WhatsApp, 3509-7500. É uma lata de 18 litros Unilar na cor branco ou gelo que você pode escolher, viu? Presentão lá do Mundo das Tintas. Então olha, no final do programa a gente vai falar aí o sortudo ou a sortuda. E olha só, tem isso e muito mais, confira. Ei, chegou a hora de pagar a última parcela do seu IPVA. Pare! Atenção, tá na sua mão. Regularizar e ajudar o INSS a avançar. No dia 31 deste mês, vence a quinta parcela. É pra quitar de vez, não deixa atrasar. Anote aí só pra lembrar. Pague em dia seu IPVA e ajude o MS a avançar. Chegou a tão esperada semana do preço baixo das lojas G. São vários produtos em oferta que podem chegar a preço de custo. Jarra Bar ou Tango, 1,5 litro. Danadir Figueiredo, só R$16,99. Garrafa térmica Uzi, 1 litro, apenas R$18,99. Cantoneira dupla emborrachada por R$24,99. A Lojas G cobre qualquer oferta anunciada e ainda parcela suas compras em 12 vezes sem juros nos cartões. A gigante do celular. Encontrar um lugar para chamar de seu não é tarefa simples. Ele precisa atender às suas necessidades, ter o seu jeito. E é por isso que a Vanja Melo te ajuda a encontrar a melhor opção com segurança, seja para venda, compras ou possíveis financiamentos. Vanja Melo. Fone Whats 67-2104-3571. Cresce 3199-MS. Vanja Melo. No supermercado Bom Vizinho, o atendimento é rápido, eficiente e os produtos e serviços são de qualidade comprovada. Aqui você encontra variedade de produtos, preços justos e, claro, ofertas diárias. Carnes, frutas, legumes e verduras fresquinhos com um ambiente agradável de compra. Loja 1, Rua Yamaguchi Kankichi, 1557, no São João. Loja 2, Rua Coronel Cacildo Arantes, 875, no Paranapungá. E Loja 3, na Avenida Filinto Miller, 1427, Interlagos. Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu e a Sofia estamos aqui na Verde Flora para anunciar que a Verde Flora está repleta de novidades. Não é
mesmo, Sofia. É isso mesmo, Maria Eduarda. E o que a Verde Floral oferece? A Verde Floral oferece plantio de gramas, irrigações e nós temos profissionais no paisagismo. A Verde Floral é uma grande empresa que atende ranchos, sítios, fazendas e a sua casa e muito mais. Não é mesmo, Sofia? É isso mesmo, Maria Eduarda. E temos uma novidade super, super mega legal pra contar pra vocês. Em breve, a Verde Floral estará com cara nova. Aguardem. Isso mesmo, pessoal. Só aqui na Verde Flora que você encontra os melhores preços. Esse é o ano do sucesso. Vem pra Verde Flora! Você quer comprar produtos de limpeza com qualidade e preço baixo para sua casa, comércio ou indústria? Vem pra Focolimp. Aqui você encontra produtos com máxima qualidade para limpeza em geral, higiene pessoal, automotiva, tratamento de pisos e piscinas, cozinhas e lavanderia. Venha conhecer a loja na rua José Amilcar Congro Bastos, número 801, ou pelo Televendas 99288-6822. Na hora da previsão do tempo. E a semana vai terminando ensolarada em Três Lagoas. Mínima de 17 graus aqui hoje, gente, e a máxima de 30 graus. Tem mudança de temperatura para o final de semana, mas antes de saber como ficará o tempo, vamos dar uma olhadinha lá fora para saber como está Três Lagoas nesta sexta-feira. Olha aí, gente, céu aberto, imagens do nosso cartão postal, que é a Lagoa Maior, né? Olha que imagem belíssima, tempo seco, como vocês podem ver, né? Céu aberto, solzão em Três Lagoas e esse sol fica por aqui amanhã também, viu? Porque olha só, vamos falar agora do final de semana. Amanhã ainda faz calor aqui em Três Lagoas, mas no domingo as temperaturas voltam a cair. E tem previsão de chuva para a semana que vem, mais precisamente na terça-feira. Será, gente, que ela chega? Porque, olha, só vem postergando aqui em Três Lagoas, né? O frio era para o final de semana, agora começa só no domingo. A chuva já estava prevista para o domingo, agora é para terça-feira. Será que vem uma chuvinha para amenizar? Porque, olha, metade de Três Lagoense está gripado e a outra metade também, viu? É, a outra metade também, porque a mudança do clima faz com que a gente fique assim, né? Uma voz meia de gripe, com uma gripinha, mas vai passar. Tomara que essa chuva venha mesmo. Então vamos conferir o tempo, né, e a temperatura para o final de semana, começando aqui pela nossa cidade, Três Lagoas, céu entre nuvens, mínima de 18 graus e máxima de 28 graus. Em Brasilândia, a mínima por lá é 17 e a máxima de 26. Água Clara, mínima de 17 e máxima de 28. Vocês podem ver, né, que tudo sol entre nuvens, porque amanhã tem sol, no domingo tem sol entre nuvens, o tempo já começa a ficar nubladinho. Vamos saber então, em Aparecida do Taboado, mínima por lá, 18 graus de mínima e a máxima de 31 graus. Paranaíba, mínima de 17, máxima de 32 graus. E Inocência, mínima de 18 e máxima de 31 graus. É aí o tempo, né, gente? Essa é a previsão do tempo para o final de semana. E olha só, gente, neste sábado acontece em todos os postos de saúde aqui de Três Lagoas o Mutirão da Saúde, né, que a Prefeitura de Três Lagoas, por meio do Departamento de Saúde Coletiva da Secretaria Municipal de Saúde, convida todas as mulheres que ainda não fizeram seu preventivo neste ano. O repórter Israel Espíndola tem mais informações. Exatamente. Então, pensando nisso, a gente pensou em buscar estratégia para tentar trazer esse público para dentro dessas unidades de saúde. Que exames serão oferecidos neste mutirão? Na verdade, nesse dia a gente vai estar oferecendo principalmente a coleta do preventivo, coleta de exames para testagens de doenças sexualmente transmissíveis e a gente também vai estar oferecendo a consulta de enfermagem e aferição de pressão, glicemia para toda a nossa população feminina. Agora, Andréia, são dados que os postos de saúde vão coletando e envia para o Ministério da Saúde. Explica para nós aí de onde que saiu esses dados. Apenas 24% das mulheres aqui em Três Lagoas buscam esse atendimento médico. É, na verdade, durante a consulta, né, de enfermagem, essa enfermeira lança um procedimento no nosso sistema de prontuário.
Essas informações vão para a base de dados do Ministério da Saúde, onde a cada 4 meses sai o percentual, que no caso ontem nós tivemos já um resultado de 24% de cobertura. Mas, na verdade, nós deveríamos estar com uma meta de 40%. Então, frente a isso, a gente já vai buscou essa estratégia de abrir, no caso, no sábado, com o objetivo de aumentar os nossos indicadores. O que que se atribui a essa baixa procura? A gente vê de uma forma geral, né, ano a ano, essa falta de procura por parte das mulheres. E aí a gente também pensa pelo fato da população ter um convênio particular, mas a gente sabe que existe uma população percentual significativo que usa o SUS, mas que infelizmente não está procurando as unidades de saúde. E além do mutirão, a gente assim tem a possibilidade dessa mulher fazer durante a semana também, que as unidades estão abertas de segunda a sexta-feira. Então, as unidades ainda não fecham também para o almoço, então não é uma justificativa para a mulher não procurar o serviço. Agora, André, existe uma cultura de que a mulher sempre estava buscando ginecologista, mas parece que está mudando também. Tem um lado cultural da mulher que não procura mais tanto esse atendimento à saúde. Sim, a gente percebe. Tipo, antigamente a gente via, até por parte das nossas mães, avós, essa orientação de procurar. Hoje a gente vê um quadro totalmente diferente. A gente tem que buscar várias estratégias para trazer essas mulheres, ou até mesmo utilizando o apoio do agente comunitário, né, que torna-se um elo entre a comunidade e a unidade de saúde, para ir fazer busca ativa e sensibilizar essas mulheres para tentar entrar. A gente também está utilizando como apoio os profissionais médicos durante uma consulta de rotina normal delas. Ele já aborda, você realizou o preventivo? Quando ela diz que não, ele já dá um encaminhamento, carimba. E a gente percebeu que, com o apoio deles também, essas mulheres acabam se sentindo na obrigação de já agendar o seu preventivo. Quais são os riscos para esta família, né? Porque muitas delas já são casadas e têm filhos, que não procuram aí esse atendimento médico? Os riscos vai desde uma doença sexualmente transmissível, né? E principalmente é a questão do câncer do colo do útero, que o objetivo principal desse exame que elas devem estar procurando é o rastreamento do câncer, porque uma vez que ela realiza, tem um diagnóstico precoce, a gente consegue referenciar ela para a especialidade e assim ela dá seguimento ao tratamento. E uma vez, né, diagnosticando de forma precoce, ela consegue ter uma grande probabilidade de cura da doença. Olhe, mais um recadinho para vocês. O posto de saúde Nova Três Lagoas vai atender no seguinte horário. Do meio-dia até às 17 horas, na Unidade de Saúde do Santo André, das 8 até às 16, na Unidade de Saúde do Arapuá, que realizou o mutirão na última quinta-feira, será das 13 até às 19 horas. Tá bom? Tá certo? Bom, agora nós vamos direto para Campo Grande falar com o nosso amigo Gerson Vassuf, que está lá na nossa capital e traz destaques lá da Cidade Morena nesta sexta-feira. Gerson, é com você. Exatamente, Mari. Bom dia para você e para todos aí de Três Lagoas. O destaque hoje é uma informação que, inclusive, está em destaque no nosso portal RCN67. É uma informação importante para Mato Grosso do Sul, viu? Porque durante a visita da missão diplomática da União Europeia a Mato Grosso do Sul, o embaixador Inácio Ibanhês reafirmou o interesse do bloco europeu em retomar as conversas para formalizar um acordo com o Mercosul. A afirmação foi feita durante o encontro com o governador Eduardo Ridel no Bioparque Pantanal, aqui em Campo Grande, na quinta-feira, dia 25. A comitiva, então, veio ao Estado com o objetivo de conhecer as potencialidades de negócios entre os mercados europeu e o mercado sul-mato-grossense. O governador apresentou aos 10 embaixadores que compõem o bloco, apresentou, então, uma palestra com o tema Encontro MS-EU, potencialidades para o desenvolvimento em comum. Tá? E Ridel destacou ainda que o Estado tem se preparado para receber novos investimentos sem descuidar da sustentabilidade ambiental. Durante o encontro também, o embaixador da União Europeia, ele afirmou que o desenvolvimento sustentável e social também são desafios para a Europa
e valores defendidos pelo bloco econômico. Nas palavras dele, a inclusividade social é uma regra de ouro para nós. Não deixar ninguém para trás. Esta visita é um caminho com um objetivo muito forte e que agora tem a possibilidade de se realizar nesse estado, que é Mato Grosso do Sul. Vai ter um sentido muito claro o nosso acordo de União Europeia com o Mercosul. Então, palavras aí do embaixador Inácio Ibanhês, embaixador da União Europeia, que visitou Mato Grosso do Sul, visitou o Campo Grande nesta semana. Então, um acordo aí muito interessante para a economia do nosso estado, Mari. Aproveitando que a gente está aqui, né, você traz informação aí da capital, como que está o tempo aí em Campo Grande? Eu estou vendo que não tem mais casaco, você está aí com essa camiseta que Israel quer e eu também. Então fala para a gente qual que é a temperatura da capital. Já as camisetas do Grupo RCN estão chegando aí para vocês também. E falando agora sobre o clima, que já tá mais tranquilo, como você disse, o casaco já não é mais preciso, solzão lá fora, poucas nuvens hoje, desde o comecinho da manhã aqui em Campo Grande. E agora, então, 26 graus aqui na capital de Mato Grosso do Sul. Mari? Tá certo, Gerson. Muito obrigada e um ótimo final de semana para vocês. Bom trabalho para vocês por aí também. Bom, então seguimos aqui, né? Na capital já está calor, como vocês viram. E aqui em Três Lagoas, quem sabe chega esse friozinho no domingo. Bom, agora aqui comigo eu quero falar com ela, que estava sumida do TVC. Vanja, seja bem-vinda novamente. Obrigada mesmo. É um prazer ter você aqui sempre, né, trazendo novidades, falando aí de como será a semana. Hoje é sexta-feira, a gente já tá com um pezinho no final de semana. Mas semana que vem, Vanja Mello traz o que pra nós? Bom, eu tive sumida, né, por alguns probleminhas de saúde, mas graças a Deus tô aqui de volta. Eu vim trazer uma nova parceria que o escritório imobiliário da Vanja tá trazendo para Três Lagoas, que é com a Ademicon. É uma empresa de consórcio imobiliário. Devido às taxas, né, de financiamento estando alta, eu achei por bem fazer essa parceria. E a partir da semana que vem a gente vai trazer todas essas novidades sobre simulação, como que faz. Porque, para você ter uma ideia, eu vou só dar um exemplo. Uma casa de 200 mil, você ficaria com uma parcela de R$700. Olha! É um consórcio imobiliário onde não tem as taxas de juros efetivos, nominais. Só entra uma questão de administração, né? E você encurta tempo, a questão da entrada é igual ao financiamento, né? Dos 20%, mas a parcela em si é muito enxugada, sim, né? Cabe no bolso, né? De hoje, de uma pessoa que esteja trabalhando aí, tem um salário que dê para administrar isso. Tá vendo, gente? Ela ficou um tempinho, mas ela sempre traz novidades, sim, boas. E olha só, essa parcela aí muito me interessa, sim, viu? Porque é uma casa, né? Ou até mesmo um imóvel de um valor até alto, mas a parcela acessível. Não, a parcela é muito acessível. E além de tudo, você pode até comprar terreno. Olha, o terreno hoje não é financiado por bancos, né? E aqui você pode já sonhar em ter um terreno, investir esse dinheiro. E outra coisa, a carta de crédito, ela pode também virar um investimento. Você pode converter ela vendendo a sua carta de crédito. Olha, gente. É um super investimento. Eu estou muito animada com essa proposta que o escritório vai trazer. E eu pretendo começar a dividir isso mais aqui com vocês, trazendo simulações, trazendo toda a história da Ademicon junto ao mercado. É uma empresa que já está no mercado há muitos anos, já vem fazendo muita história e eu tenho certeza que Três Lagoas vai absorver muito bem isso. Ah, eu também. E parcerias, né, gente? Sempre é bem-vindo. Sim. Sempre é bem-vindo. Vanja, agora o pessoal que quer tirar mais dúvidas, quer te encontrar, fala o seu endereço. Bom, a Vanja Imóvel está localizada na Rua João Silva, 311, sala 07. O telefone para contato é o 2104-3571. Me encontra também nas redes sociais, @vanjamelo, com dois L's. Olha aí. E pode me mandar direct, eu estou sempre atendendo, né? Não é difícil eu responder. Pode fazer uma visita, eu vou ficar muito feliz de receber vocês lá no escritório. E eu estou disposta a ajudar aquela pessoa que quer fazer um bom investimento e adquirir seu sonho, né, que é uma casa. Com certeza, gente. Comprar, vender, alugar, aqui, ó, Vanja Mello. E olha, ela acompanha, você que vai construir, ela acompanha a sua obra
do início ao fim, viu? E dou dicas de compra de material. E tem mais uma novidade chegando aí também, que eu vou só passar mais semana que vem, que é sobre um produto que a Vange Imóveis também está trazendo para Três Lagoas, para diminuir custo de obras. Olha aí, então você traz mais spoilers dessa novidade na semana que vem. Sim. Muito obrigada, Vange. Eu que agradeço. Um bom final de semana para você. Para todos. E olha só, gente, em Três Lagoas, a procura para solicitar a primeira via da carteira de identidade, o RG, é grande. Por mês, o núcleo atende cerca de 600 pessoas. Veja na reportagem da Ana Cristina Santos. A obtenção da carteira de identidade RG emitida pelo Instituto de Identificação da Coordenadoria Geral de Perícias, CEJUSP, de Mato Grosso do Sul, em Três Lagoas, deve ser solicitada no prédio do ERP, na Avenida Capitão Olinto Mancini, no bairro Jardim Primaveril. A chefe do Núcleo Regional de Identificação, Cristiane Rocha, explica como funciona para solicitar o documento. Então, funciona assim. A pessoa precisa agendar no site, ela vai escolher uma data e o horário que ela possa vir para fazer o atendimento de RG. No final desse agendamento, ela recebe no e-mail o protocolo que vai estar listado todos os documentos que ela precisa trazer no dia e horário que ela escolheu no site. A repartição funciona nos 5 dias úteis da semana e, conforme a chefe do núcleo, somente mediante agendamento. Existem algumas exceções quando a pessoa não tem acesso e conhecimento para agendar pelo site. O atendimento do posto de identificação, ele funciona das 8 da manhã às 17 horas, de segunda a sexta-feira, mas os atendimentos de agendamento é pelo horário que a pessoa escolheu no site. Então, ela não pode se atrasar, porque senão ela perde o agendamento. Por dia, 30 pessoas são atendidas no Núcleo de Identificação de Três Lagoas. O governo do estado tem previsão de contratar mais um profissional para dar conta da demanda. Atualmente, apenas 2 funcionários atendem os moradores de Três Lagoas e de toda a região. Isso a gente não atende só aqui. A gente atende também a cidade de Água Clara e Selvíria, além da região, né, que acaba vindo a população aqui do estado de São Paulo, que tem documento no estado e acaba procurando a gente para poder fazer atualizações. Além da solicitação da primeira e segunda via, Cristiane explica em quais outras situações é preciso alterar o registro. Normalmente, quando a pessoa vai buscar algum tipo de financiamento ou entrar na faculdade e tem uma distância temporal do primeiro documento que ela fez. Então, se diz no direito comercial que a cada 10 anos a pessoa deveria atualizar o seu RG. Então, mais nesses casos que a pessoa vem buscar, ou também quando a pessoa casa e aí muda o nome, ela também vem buscar essa segunda via do RG. A aposentada Elizabeth Alves dos Santos foi uma que esteve no núcleo de identificação solicitando informações para conseguir a segunda via do documento. Ela perdeu todos os seus documentos e agora necessita com urgência da segunda via. Oi, gente, porque eu sou aposentada, senão vai cancelar minha aposentadoria. Para tirar a primeira via do registro é de graça em Mato Grosso do Sul. Entretanto, para solicitar a segunda via... R$ 189,00. Eu acho muito caro, um absurdo, porque a gente tudo paga, né? Estado de São Paulo, você vai tirar, é de graça. E aqui R$ 189,90. E além disso, se você esquece uma Xerox, eles mandam você sair daqui lá para o centro para tirar uma Xerox. Agora você paga R$ 189,00 e eles não podem nem tirar uma Xerox para a gente. Eu acho que isso é um pouco absurdo, né? Assim como o tapeceiro Josias Moretti, Catiano dos Santos, que recebe o benefício Auxílio Brasil, também teve que solicitar a segunda via, pois a agência bancária não aceitou o documento antigo. Ela também teve que desembolsar R$ 189,00. Eu vim para receber a minha identidade, que eu tinha feito dia 3 do mês passado, desse mês. E era para mim receber ela dia 18. Aí dia 18 eu vim e eles adiaram para o dia 25. Dentro de um mês você conseguiu tirar ela? É isso, antes dos 30 dias. Alguns moradores de Três Lagoas acabam optando por solicitar a segunda via em Andradina, no estado de São Paulo, pois além de ser um processo mais rápido de ser feito no poupa-tempo da cidade vizinha, ainda pagam R$ 52,00, bem menos que em Três Lagoas. Então, aqui no Mato Grosso do Sul, a primeira via é gratuita e na segunda via, o valor é R$ 189,60
E aí é o valor referente a 4 UFERMs. Então, a cada mês, essa UFERMs muda e aí esse valor pode aumentar. Mato Grosso do Sul está entre os estados que ainda não emitem o novo RG. O governo federal deu aos estados que ainda não fazem esta emissão o prazo até novembro. A previsão de, no Mato Grosso do Sul, estar implantado o ERG a partir de agosto, no máximo setembro. Desse ano ainda? Isso, desse ano. É, muitas pessoas, então, tirando o RG, né? Mais de 600 pessoas. Gente, olha só. Sextou. E sextou, assim, com mágica. Opa! Povo de Três Lagoas, estou de volta ao meu lugar. Olha só, Israel. Oi, Mari Verdão. Tudo bem? Como vai? Ô, diretor, por favor, na câmera 3 aqui. Que é isso, gente? Olha a falta de respeito. Que look perfeito de Mari Verdão. Mari Verdão, sempre você está muito bonita, mas hoje é sublime. Ah, mas hoje é um dia especial, Israel. Hoje é um dia, assim, que não tem como você vir com o mesmo look, entendeu? Voltamos para 2, diretor. Voltamos aqui na 2. Olha só, hoje é sexta-feira. Sextou. Nós vamos conhecer mais 2 ganhadores. 2. Quinhentão? R$500. E? A bike, você viu a bicicleta? Não, Israel... Camaleão, você falou? Não gosto de bicicleta, rapaz, se eu pudesse, hein? Não, só a cor já me chamou a atenção. É linda. Linda, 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 linda. Muito bem, senhoras e senhores, sextou com muita alegria, sextou com muita informação, sextou com entretenimento. E hoje, às 10 horas da manhã, eu estava lá na TI. Uhum. Antigamente era CPD, lembra? Na nossa época, CPD, onde ficam os computadores. Ah. Mas não é da minha época. E aí época, ele foi lá e o nosso amigo Fernando Moraes foi lá e colocou o dedinho no botão assim pra encerrar os cadastros. Ai, que dor no coração, né? Você não ficou com uma dor, não? Fiquei. Ao mesmo tempo, também fico feliz porque nós iremos sortear a quinta e a última bicicleta desta campanha. Quem será? O quinto e o último R$500. Será um homem? Desta campanha. Será uma mulher? Onde mora? O que come? Onde comprou? Cadê a música de mistério, diretor? Não tem, né? Onde mora? Aí, ó. Onde mora? Quem será os últimos ganhadores da promoção? Onde mora? O que come? Onde comprou? O que vive? De qual bairro será? Qual bairro será? Muito bem, seu diretor. Muito obrigado. Só anda a pé quem quer. Ansiosíssima, mas olha... Nem me fala que eu já tomei já 2 litros de chá de maracujá pra acalmar os ânimos e mesmo assim tomo 220. Um suquinho de murucujá? Murucujá. Mari, vamos Israel, relembrar? Vamos. Vamos relembrar? Vamos relembrar. Vamos começar com o pé direito. O primeiro. Ele. O primeiro ganhador da bike elétrica. O sortudo. Não, bota sorte nisso, Israel. Já pensou? Bota sorte nisso. Não ganhava nem bingo de igreja. Não, e não é. Ele morou aqui em Três Lagoas e tinha mudado, lembra? Exatamente. Não achava nem 50 centavos na calçada. Nem 10 centavos. E do nada... Não, ele gastou quanto? Comprou um lanche. Comprou pão, presunto e mussarela. No máximo R$30, é R$40. Que ele levou um suquinho, é. Não, enfim... Você gastava até mesmo R$50. Vamos chamar. É, gastava. Né? Opa. Vamos chamar? Com vocês, o Valmir Luiz dos Reis, o primeiro sortudo a ganhar a bicicleta desta promoção. Boa tarde, pessoal. Eu sou o Valmir, professor de Educação Física. Venho aqui dizer que fui o primeiro contemplado no sorteio da bicicleta elétrica. Fiz uma pequena compra no Forte Frios, tá? E fiquei muito, muito feliz mesmo com essa premiação, tá? Desde já quero agradecer. Obrigado. Valmir, um abraço para você. É legal muito demais. Obrigada. É muito bom, né? É bacana demais. Eu fico muito feliz, viu, gente? Poder, assim, a gente fazer parte dessa história, de entregar esse presente, que é um presente, né? Não, é o presente. Presente. É o presente. Ai, ai. Mari Verdão, vamos tomar uma água, baixar um pouco a adrenalina. Vamos, ainda bem que você chegou. Porque tem muita coisa ainda. Tem muita coisa pra rolar. Tem muitos prêmios.
Tem. Tem Mundo das Tintas, tem Bom Vizinho, tem Entrega do Cofre, mas é daqui a pouco. Já, já. Pessoal, eu quero dar uma dica pra vocês. O segredo pra fazer dar certo é fazer bem feito. E pra ficar bom, tem que seguir direitinho a receita. E por isso o governo preparou para as secretarias um conjunto de regras que evitam e combatem a corrupção. Tudo na medida. E tem contrato saindo do forno, com prazos, metas e entregas ainda pra esse ano. Cuidar de cada detalhe pra garantir o melhor resultado. Essa é a cereja do bolo. Governo de Mato Grosso do Sul. Fazer bem feito para fazer dar certo. Você quer dar uma cara nova para o seu ambiente, residência ou trabalho? Então você precisa conhecer o Mundo das Tintas. As melhores marcas, atendimento personalizado, referência em qualidade e preço, só no Mundo das Tintas. Não perca tempo, venha para o Mundo das Tintas. Avenida Rosário Congro, 2543. Mundo das Tintas, o nome forte em tintas. Ligue, faça seu orçamento, 3522-0498 ou WhatsApp 99977-2557. Para um casal, para uma família, para uma pessoa sozinha, um adulto, acho que é um sonho de todo mundo, né? Eu quero uma casa que eu saia daqui e seja mais completa. Eu quero uma casa que eu tenha mais conforto, que eu não preciso mexer com construção. E aí ele falou, então vamos procurar. Eu falei, vamos. Aí eu falei assim, tem uma placa ali na rua de trás e eu vou marcar e vou visitar, vamos visitar. Muito obrigado mesmo. Você quer comprar produtos de limpeza com qualidade e preço baixo para sua casa, comércio ou indústria? Vem para Focolimp. Aqui você encontra produtos com máxima qualidade para limpeza em geral, higiene pessoal, automotiva, tratamento de pisos e piscinas, cozinhas e lavanderia. Venha conhecer a loja na rua José Amilcar Congro Bastos, número 801, ou pelo Televendas. 99288-6822. No supermercado Bom Vizinho, o atendimento é rápido, eficiente e os produtos e serviços são de qualidade comprovada. Aqui você encontra variedade de produtos, preços justos e, claro, ofertas diárias. Carnes, frutas, legumes e verduras fresquinhos com um ambiente agradável de compra. Loja 1, Rua Yamaguchi Kankichi, 1557, no São João. Loja 2, Rua Coronel Cacildo Arantes, 875, no Paranapungá. E Loja 3, na Avenida Filinto Miller, 1427, Interlagos. Chegou a tão esperada semana do preço baixo das lojas G. São vários produtos em oferta que podem chegar a preço de custo. Jarra Bar ou Tango, 1,5 litro. Da Nadir Figueiredo, só R$16,99. Garrafa térmica Uzi, 1 litro, apenas R$18,99. Cantoneira dupla emborrachada por R$24,99. A Lojas G cobre qualquer oferta anunciada e ainda parcela suas compras em 12 vezes sem juros nos cartões. A gigante do celular. Ei, chegou a hora de pagar a última parcela do seu IPVA. Pare! Atenção, tá na sua mão. Regularizar e ajudar o MS a avançar. No dia 31 deste mês, vence a quinta parcela. É pra quitar de vez, não deixa atrasar. Anote aí só pra lembrar. Pague em dia seu IPVA e ajude o MS a avançar. Tá na hora do Pulseira de Prata. Pulseira de Prata. Pois é, senhoras e senhores. Teve. Sempre tem. Não tem aquele dia de paz, de amor ao próximo. Não, sempre tem que ter a baixaria, pouca vergonha. Tá feliz, né, seu Ricardinho? Ó, traficante é preso em flagrante... Flagrante, sabe? Na hora. Na hora. No ato. Foi pego assim, ó. Pum. Comercializando drogas. Atenção, pais e mamães. Eu sempre falo, converse com seus filhos. Fale com eles, porque o bicho tá pegando. Esse traficante foi preso bem próximo da escola municipal lá na Vila Zuc.
Olha o risco. Albert Silva. Pois é, Israel, a Polícia Civil, através da terceira delegacia aqui em Três Lagoas, prendeu aí um traficante em flagrante, ele que estava comercializando aí entorpecente nas proximidades de uma escola aqui em Três Lagoas. Só para a gente se aprofundar mais nessa história, a polícia recebeu denúncias, viu? Recebeu denúncias que nas proximidades de uma escola municipal aqui em Três Lagoas, escola essa ali próximo ao bairro Vila Zucão, esse homem estaria comercializando o entorpecente, né? Bem próximo ali à escola municipal. Através de denúncias, a polícia foi até o local. Chegando no local, eles conseguiram aí prender, né, um homem de 31 anos. Ele estava com várias porções de crack. Essas porções estavam embaladas aí, já pronta para o comércio. E com ele também foi preso aí, né, estava com ele aí de posse, um simulacro de arma de fogo, que a gente está vendo aí nas imagens. Ele acabou sendo preso, foi conduzido aí para a delegacia de pronto atendimento comunitário, ficando aí à disposição da justiça. E o fato que chama atenção nessa ocorrência é que ele estava bem próximo, Israel, bem próximo de uma escola municipal, onde tem várias crianças, né, onde circulam aí várias crianças e... através de denúncias, a polícia conseguiu chegar até ele, prender, e ele deve ficar à disposição da justiça. Criançada, eu sei que vocês estão acompanhando o TVC agora. Não caia nessa conversinha de que, ai, antigamente falava, deixa de ser careta, não fala mais isso, né, Ricardo? Hoje em dia, você vem aqui, não tem que ser vida louca. Não cai nessa conversa, não. Se um cara oferecer para você, ó, esse aqui é massa, esse aqui é da hora, manda ele para aquele lugar. Mas não vai inventar de querer cair no mundo das drogas, não. Chama ele de calvo. Chama ele de calvo, isso, todo mundo. Rapaz, a Lulu lá em casa, ela fala, é calvo. Chama esse cara de calvo e, ó, suma. Coitado dos calvos, não tem nada a ver com... Sim, meus bons, ó, todo mundo tá ganhando, né? Todo mundo tá ganhando. Chegou a minha vez. Do que eu estou falando? Títulos de capitalização, MS Cap. Todo mundo ama. Quem não ama? E Três Lagoas está com a porta da sorte aberta, hein? O título que você estará ajudando o Hospital de Amor de Campo Grande, cedendo o direito de resgate e ainda concorre a prêmios. Muito bem. A renda é revertida para a prevenção e o tratamento do câncer das pessoas que utilizam o Hospital de Amor. Então, além de você poder ajudar muita gente que está precisando, ainda pode ganhar em muito. Dupla chance dessa semana por R$20. Gente, olha o meu carro aí chegando, seu Ricardinho. Olha o meu carro. Um Toyota Corolla 2.0 automático, tá? Mais R$20 mil. Esse é o quarto prêmio. No primeiro prêmio, são R$10 mil. O segundo prêmio, uma Honda CG 160 Start. E no terceiro prêmio, outro carro, um Fiat Mobi novinho, com aquele cheirinho, ó. Já estou sentindo daqui o cheiro do meu carro novo. Além, é claro, de 30 giros da sorte no valor de R$ 1.500. E adivinha? Pode adivinhar? Três Lagoas foi contemplada no último domingo com o quarto prêmio. O Ademir levou para casa aí o T-Cross novinho. E ainda tivemos mais dois sortudos aqui de Três Lagoas, que cada um ganhou R$1.000. Acompanhe a transmissão ao vivo aqui, todo domingo, às 9 horas da manhã, na sua TVC HD. O MS Cap é regional, por isso, muito mais fácil de ganhar. Gente, vim então, já comprei uma aqui na barraca da Dona Maria. Mas sábado, amanhã, vou comprar mais uma para garantir que o Corolla vem pro pai. MS Cap, títulos de capitalização, ajude e concorra. MS Cap Região, até domingo e boa sorte. Voltamos para cá. Macacos me mordam. Não acredito. Ô, seu Ricardinho. O senhor que anda aí pelas ruas de Três Lagoas, você já encontrou com um engraçadão? Sabe o que é um engraçadão? Engraçadão é aquele cara
que sabe que é proibido empinar moto em vias públicas. É proibido. É direção perigosa. Mas aí sempre tem aqueles engraçadinhos que gostam de ficar acelerando moto, gostam de fazer graça. Aí, seu Ricardinho, tava lá o bonitão, ó, o Paquitão, gatão de peixaria, acelerando a moto, fazendo graça, só pra ele, empinando. Oi? Mulher nenhuma gosta? Mas acho que nunca gostou. Aí ele tava lá empinando, sabe quem tava na plateia? Assim, ó. Pessoal do Getan. Bonito. Continua com a graça. Vai. Rapaz, mas foi um funzuê. Deixa o Albert Silva contar pra gente. Pois é, Israel, molecada não tem jeito, viu? Porque ontem, durante patrulhamento, a Getan aqui em Três Lagoas visualizou aí um motociclista. Esse motociclista estava em uma moto CG Titan 160 de cor vermelha. E esse homem, ele estava fazendo manobras na via aí, estava empinando a moto aí, colocando a vida dele em risco e a vida de outras pessoas que estão utilizando a via. A polícia conseguiu ver esse motociclista, foi até ele, pediu para que ele parasse, ele não obedeceu a ordem de parada e acabou empreendendo fuga. Chegando ali próximo à Avenida Capitão Linto Mancini, os policiais conseguiram sim parar aí esse motociclista, foi dado voz de prisão, ele acabou aí sofrendo aí procedimentos administrativos, né, notificações de trânsito, então deve ter tomado aí um monte de multas e foi encaminhado, viu? Foi preso e encaminhado para a delegacia de pronto atendimento comunitário porque correu, né? Estava empinando aí a moto, correu da polícia, empreendeu fuga, colocou em risco a vida dos policiais, a vida das pessoas que estavam na via e a própria vida dele, né? Colocou em risco, portanto, ficou à disposição da justiça, da autoridade policial e a moto foi, ó, recolhida, viu? Ocorrência registrada no plantão policial nas últimas 24 horas, Israel. Eu acho é pouco! Devia ter caído. Não, se caísse, aí ele se machucar, ia dar trabalho pro SAMU, ia dar trabalho lá no hospital lá também, não. Só de ir pra DEPAC lá e a moto ficou apreendida. Tá bom demais. Tá afim de ir no churrasco, Ricardinho? Não, esse churrasco aí não. Você não quer ir no churrasco? Esse aí seu não. Esse você não quer ir? Não quero. Macacos me mordam. Gente do céu, olha. 600... Não, eu vou falar uma coisa pra vocês. Pra aqui, ó, vem aqui. Gente... O barato sai caro. Aquela ganância de você tirar proveito de tudo, você acaba se estrepando. Veja bem. Carne podre. Carne podre. Carne estragada. Estava sendo comercializada. E o povo comprando. Tá barato. Tá barato. E comprando carne podre. Você foi em Inocência? Teve um churrasco lá em Inocência que eu vi sua foto no Instagram, hein? Gente, foi, ó, comerciantes foram presos após comercializar 600 quilos de carne estragada. Albert Silva. Pois é, Israel, agora nós vamos contar a história desse absurdo que aconteceu em Inocência, aqui na nossa região leste. Porque a Polícia Civil, juntamente com o DECOM e o IAGRO, iniciaram aí uma fiscalização na cidade de Inocência, juntamente com o Serviço de Inteligência, apurou que a carne, infelizmente, viu, Zé, essa carne que estava sendo vendida à comunidade era fruto de abate clandestino, sem observação das medidas sanitárias obrigatórias, que coloca em risco a economia e também a saúde da população. E olha só, dois homens foram presos, um de 47 e outro de 60 anos, eles que são proprietários aí de estabelecimentos comerciais, foram presos em flagrante, sendo que no primeiro comércio, apreendeu-se cerca de 668 quilos de carne imprópria para o consumo, já no segundo estabelecimento, aí foi um pouco menor, aí foi 35 quilos. A higiene, Israel, ela que foi um fator agravante nessa fiscalização,
que no local ali se encontrava baratas, viu? Baratas, mau cheiro. E essa carne aí foi descartada, né, pela Iagro, e os comerciantes foram levados aí para a Delegacia de Inocência, onde os dois aí foram autuados em flagrante. Os comerciantes foram encaminhados aí ao juiz de custódia, já que para esse delito não há previsão de fiança pelo delegado, portanto, um absurdo. Muitas pessoas que eram, né, clientes aí desses dois comércios aí em Inocência, acabaram aí comprando carne imprópria aí para o consumo, carne essas aí que já estavam aí estragadas, com baratas. Portanto, a polícia, juntamente com o DECOM e o Iagro, fizeram essa fiscalização e prenderam aí esses dois comerciantes. Israel. Albert Silva, o senhor devia ter me avisado que teria imagens em respeito aos nossos amigos que estão almoçando. Meu Deus do céu! Olha aí! Meu Deus do céu! Que é isso? Olha aí, dona Isa! A mosca varejeira! Barata! Nossa! Isso é uma barbaridade! É uma barbaridade! Você que está acompanhando pela reprise, né? Já foi preparar o churrasquinho de sexta-feira. Olha a carne aí, ó! Carne Kinder Ovo, vem uma surpresinha para você. Cuidado! Os caras estão abatendo vaca aí clandestinamente. Olha aí que você vai, pode estar colocando na mesa da sua casa. O pessoal aqui está falando, mas assou e matou. Vai nessa! Vai nessa! Jesus Cristo! Estou aqui, diretor! Mari Verdão. Churrasco lá em casa hoje, no Vasco. Não como carne. Agora você não come carne, né? Brincadeira. Estou de dieta, não posso. Brincadeira. Ela vai no GM Beef? Ah, minha carne eu compro lá. Também. Ô, diretor, hein? Só põe assim e faz assim na grelha, assim, ó. Sal grosso. E vem casqueando ela. Vamos mudar de assunto? Não tem esse negócio de... Sal grosso. Vamos mudar de assunto? Vamos? Mari Verdão, sextou com muita alegria. Sextou com Já muita vamos alegria. Começar a liberar os prêmios. Vamos. Começando por Mundo das Tintas. Oba! Quem será? Quem? Ganhadora. É você. Ganhador. Sou eu. E aí? Qual Atenção, bairro? Calma, segura. Não, tá bom. Atenção. Você que mandou a sua mensagem para o nosso WhatsApp. 3509-7500. Isso mesmo. Fez o cadastro no cofre. Exatamente. Também aproveitou para fazer o cadastro na promoção Mundo das Tintas. O Ivair voltou. Ô, Ivair Xavier. Tava com saudade de você, meu querido. Você também aproveitou e falou, já tô aqui, vou fazer o cadastro também nessa promoção Mundo das Tintas. Exato. Chegou a hora de saber se você vai levar para sua casa. É um latão, né? 18 litros, Unilar. Nossa, e ainda pode escolher a cor. Pode? Branco. Ah, mas aí. Ou gelo. Ah, mas aí tá muito fácil. Ainda escolhe a cor? Não, eu falei pra ela, hein, quando ela veio aqui. Também. Ainda escolhe a cor. Vamos lá. Vamos. Coloque o computador para processar. Rufa os tambores? Eu já tô aqui, ó. Rufa os tambores. Tcharam! Rosana de Araújo Santos, do Jardim Alvorada. Mais uma Rosana. Mais uma. Rosana, você que mora no Jardim Alvorada, manda um WhatsApp para mim dizendo assim, Israel, os 6 números são esse. Obrigado, querida. Beijo. Rosana, um beijo para você. Obrigada por participar. Parabéns. Pode vir aqui no grupo RCN retirar o seu voucher. E lá no Mundo das Tintas, retirar sua lata de tinta na cor branco ou gelo. Ou gelo. Muito bem, Rosana. Tá com tudo, Rosana, hein? Pois é, né? Uma ganha trezentão. A Rosana dos R$300 já está aqui no estúdio, viu? Exatamente. Falou assim, Israel, vou esperar vocês terminarem o TVC, que a gente vai ter um almoço, ó. Ela falou isso pra você? Eu estou aqui imaginando. Ah, entendi, entendi. Você tá imaginando que ela vai falar isso. Vai que cola. Se o cola... João tá lá na frente já nos esperando. Vai que cola. E cabe duas pessoas no carro, né? Eu e você, meu querido. Por isso você vem assim, elegante. Mari Verdão, sextou. Hoje é uma sexta-feira especial para nós, pois estamos muito encerrando especial. Essa promoção Só Anda a Pé Quem Quer. Vamos relembrar? Mais um? Mais uma ganhadora? Mais uma ganhadora.
Pois é, vamos lá falar com a Lucilene Marangoni, ela que também foi ganhadora de uma bicicleta elétrica. Ana Marangoni, ganhadora da promoção Anda Pé Quem Quer. Ganhei uma linda bicicleta elétrica, estou muito feliz. Vou com certeza participar novamente de novos eventos, de promoções, adoro isso. E gostaria de agradecer a todos, pessoal da TVC, Gambarato e a Ótica Especializada. Obrigado. Que legal. Obrigada, Lu. Olha, a Lu que é motorista de caminhão, né? Sim, motorista, porque ela tá trabalhando, né? Tri-trem. Parou ali rapidinho, tri-trem. Beijo! Comprou lá na Óticas Especializadas. Um beijo também pessoal pra da toda Ótica a equipe. Bacana, hein? Muitas lojas. Gente, vocês não têm noção de que quando nós começamos essa campanha, era um número de empresas que aderiram. Com certeza. Mas aí foi ganhando tanta proporção, foi crescendo, que mais empresários e lojistas também quiseram participar. Sucesso, sucesso. Sucesso. Muito bem, dona Mari, daqui a pouco eu quero que você fique aqui comigo, porque nós vamos para o TVC na Rua. Olha aí, aonde dessa vez? Nós vamos lá no Novo Oeste e também nós vamos lá no Montanini. Por quê? Olha o bicho aí, calma. Tinha um bicho. O bicho tava na rua. Na noite sombria, fatídica, o bicho estava transitando na rua do Jardim Montanini. Quer saber que bicho é esse? Quer saber que bicho é esse? Quero. É daqui a pouco no TVC na Rua. Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu e a Sofia estamos aqui na Verde Flora para anunciar que a Verde Flora está repleta de novidades. Não é mesmo, Sofia? É isso mesmo, Maria Eduarda. E o que a Verde Flora oferece? A Verde Flora oferece plantio de gramas, irrigações e nós temos profissionais no paisagismo. A Verde Flora é uma grande empresa que atende ranchos, sítios, fazendas e a sua casa e muito mais. Não é mesmo, Sofia? É isso mesmo, Maria Eduarda. E temos uma novidade super, super mega legal para contar para vocês. Em breve, a Verde Flora estará com cara nova. Aguardem. Isso mesmo, pessoal. Só aqui na Verde Flora que você encontra os melhores preços. Esse é o ano do sucesso. Vem pra Verde Flora! Você pode ajudar o Hospital de Amor de Campo Grande comprando o MS Cap. Você pediu e o MS Cap atendeu. Nesse domingo tem dinheiro, moto e dois carros zero. Isso aí, no terceiro e quarto sorteio serão dois carros, um Mobi e um Corolla, mais 20 mil reais. No primeiro sorteio, 10 mil. No segundo, uma moto. E no super giro, 30 prêmios de R$ 1.500. Serão 30 ganhadores de R$ 1.500 cada. No terceiro e quarto sorteio serão dois carros, um Mobi e um Corolla, mais 20 mil reais. MS Cap, ajude e concorra. Quem ama, cuida. Por isso, nós da Farmácia Sete Farmas cuidamos de você. Fralda Mili Baby Giga, apenas R$ 59,99. Leite Ninho Fases 1+, 800 gramas, R$ 42,99. Lenço umedecido Mili Love Care, R$ 9,99. Pomada para assaduras Nistatina, só R$ 12,99. Peça já o seu cartão Sete Farmas e tem até 5 dias para pagar. Entregamos em toda a cidade pelo WhatsApp na sua tela. Farmácia Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade. Você quer dar uma cara nova para o seu ambiente, residência ou trabalho? Então você precisa conhecer o Mundo das Tintas. As melhores marcas, atendimento personalizado, referência em qualidade e preço, só no Mundo das Tintas. Não perca tempo, venha para o Mundo das Tintas. Avenida Rosário Congro, 2543. Mundo das Tintas, o nome forte em tintas. Ligue, faça seu orçamento, 3522-0498 ou WhatsApp 99977-2557. Chegou a tão esperada semana do preço baixo das lojas G. São vários produtos em oferta que podem chegar a preço de custo. Jarra Bar ou Tango, 1,5 litro. Danadir Figueiredo, só R$16,99. Garrafa térmica Uzi, 1 litro, apenas R$18,99. Cantoneira dupla emborrachada por R$24,99. A Lojas G cobre qualquer oferta anunciada e ainda parcela suas compras em 12 vezes sem juros nos cartões. Pessoal, eu quero dar uma dica pra vocês. O segredo pra fazer dar certo é fazer bem feito. E pra ficar bom, tem que seguir direitinho a receita. E por isso o governo preparou para as secretarias um conjunto de regras que evitam e combatem a corrupção. Tudo na medida. E tem contrato saindo do forno, com prazos, metas e entregas ainda pra esse ano. Cuidar de cada detalhe pra garantir o melhor resultado. Essa é a cereja do bolo. Governo de Mato Grosso do Sul. Fazer bem feito pra fazer dar certo.
TVC na rua. TVC agora. Volta com o TVC agora desta sexta-feira mais que especial no quadro TVC na rua. Moradores do Jardim Montanini avistaram, filmaram o bicho. E vai ir. Trilha sonora, suspense. Que bicho foi esse? Gato? Não. Não foi o gato. Não foi o cachorro. Dá uma olhada nessas imagens. Pode soltar a imagem. Do tamanduá. Olha o tamanho desse tamanduá. Ó, a Mari já falou, olha que bonito. A dona Fernanda ontem falou, ai que fofinho. Gente, cuidado, tá? É bonito. A nossa fauna sul-mato-grossense, ela é muito rica. Realmente, é um animal desse, é muito bonito. Mas não vai inventar de querer, ai que gracinha, que chuchuzinho. Vou pegar no colo. Pelo amor de Deus. Esse bicho tem uma unha, rapaz, uma patada, e ele fica de pé. Tamanduá Bandeira foi filmado na noite de ontem, transitando tranquilamente lá pelo Montanini. Rua Urias Ribeiro foi feita essas imagens. Obrigado aí o Bruno que nos enviou essas imagens lá do Montanini ontem à noite, do Tamanduá Bandeira, né? É o animal, eu sempre faço essa pergunta, gente. É o animal que está invadindo o local do homem ou o homem que está invadindo o habitat natural do animal? Pense bem. Como nós moramos numa área de preservação ambiental, temos o Rio Sucuriú, Rio Paraná, florestas, cada vez mais presentes, a gente vai filmar aí o Tamanduá Bandeira. Lembrando da onça, da jaguatirica, da cobra. Então, cuidado, tá bom? Bruno, obrigado por você ter mandado essas imagens. Eu estava ouvindo a Mari falando na previsão do tempo que metade de Três Lagoas está gripada e a outra metade está com a rinite atacada. Eu me coloco no time da rinite. Tempo seco. Oi? A outra metade também? Não, outra metade está com a rinite atacada. Ó, o tempo seco prejudica muito a saúde, né? Você sente a garganta arranhando, nariz se sente estar ressecado por conta do tempo seco. Aí de manhã sai daquele frio, aí à tarde vem, a temperatura eleva, aquele calor. Haja temperatura. Mas aí, meu senhor, senhoras e senhores, meus amigos, tem um engraçadinho que resolve atear fogo no terreno baldio. Aí você, olha aí, lá no Novo Oeste, hoje pela manhã, tá caro. Pensa você, dona de casa, limpando a casa, né? E essa fumaça de efeitos, essa fumaça de efeitos especiais, com aquele odor insuportável infestando a sua casa. Não é gelo seco. Não é neblina, é fumaça de mato, de papel higiênico usado que está sendo queimado. Imagina, é, Mari, nossa. Já tem que falar assim para ver se o povo tem consciência de não tacar mais fogo. A menina da bicicleta ali falou, o quê? O que que eu vou fazer? Não vou lá. Olha a criança, tira essa criança daí. Vai pegar fogo. Que situação. Gente, pelo amor de Deus, para de atear fogo no terreno baldio. Se você não tem problema de saúde, os outros têm. É insuportável. E depois da fumaça, vem lá o picomã. É picomã? Aquele negocinho preto que vai voando assim, ó. É, fuligem. Fuligem. Picomã. A Isabela que mora lá no Senhor fica, é picomã. É picomã, é fuligem. Pensa você varreu essa calçada às 4h30 da manhã, colocou a roupa no varal às 5h30 da manhã. Aí vem o bendito e olha a criança correndo, dona Matilde, essa criança daí. Aqui, deixa de novo aqui, ó, a menina
transitando de boa. Falava, tô indo lá buscar um mercado, não sei o quê. Quando? Ah, moço, olha, tem indo pra escola. Olha aí, é a Isa vindo pro serviço. O quê? Vou voltar. Não vou encarar essa fumaça aí, não. Lavei meus cabelos hoje. Olha a criança correndo. Gente, pelo amor de Deus. O tempo tá seco. Tem previsão aí de chuva pra nossa cidade a partir de domingo. Mas não ateia fogo, não. Não vai pôr fogo, não. Isso é prejudicial ainda mais pra saúde. Detalhe, tem residências, tem empresas. Vai que um fogo desse se descontrola e acaba atingindo uma casa ou uma criança. Vamos mudar de comportamento, tá bom? A minha rinite agradece. E a saúde de muita gente também agradece. Tá certo? Dando sequência ao TVC agora desta sexta-feira. É claro que aqui você fica sabendo de muitas coisas boas. Economia. Sim, porque o TVC agora traz oportunidades para você. Claro que a gente está preocupado e antenado com você. Eu quero falar da Focolimp. Eu não, meu amigo Marcelo. Você telespectador, aqui é o Marcelo da Focolimp para dar uma dica para vocês de limpeza. Focolimp, como todos sabem, é a loja de produtos de limpeza da população de Três Lagoas. E eu estou aqui para apresentar esses quatro sensacionais produtos. Começando aqui com o nosso Tuff lava-roupas concentrado. Esse galão de 5 litros rende até 60 lavagens, deixando sua roupa perfumada, que você encontra na Focolimp. Prosseguindo aqui, nós temos o nosso limpador perfumado Starling, incrivelmente concentrado. Esse galão de 2 litros aqui vai render 200 litros de produto. Por quê? Porque ele é um gel, o perfume dele é extraordinário, que vai deixar sua casa mais limpa e mais cheirosa. Prosseguindo aqui na nossa Focolimp, como você sabe, uma loja completa com produtos variados, desinfetante, detergentes, sabonete líquidos, uma linha completa de papéis toalha, papel higiênico, vassouras, rodos, enfim, todos os produtos de limpeza para resolver o problema de limpeza do dia a dia. Prosseguindo aqui, minha amiga dona de casa, temos o nosso Tuff sem passar para você que está em viagem, para vocês que estão com horários apertados. Ele vai fazer o quê? Ele vai dispensar o ferro de passar roupa e vai deixar sua roupa passada e cheirosa. Por quê? Porque o Tuff sem passar com apenas algumas borrifadas, numa distância de 10 a 20 centímetros, ele vai fazer o serviço que o ferro de passar roupa faz. Um produto incrível que você também encontra na Focolimp. E para finalizar, eu quero falar do nosso mágico, o nosso removedor de sujeiras pesado, que não é mágico só no nome, ele é mágico de verdade, tira aquela graxa, aquela cera antiga, deixando seu piso mais limpo. Focolimp, você conhece, você confia, ali pertinho do terminal rodoviário de Três Lagoas, na rua José Amilcar Congo Bastos, número 801, e com entregas gratuitas no nosso Televendas a partir de R$ 79,90, através do telefone 992-88-6822. Vem para a Focolimp. Gente, a Secretaria Municipal de Finanças e Controle apresentou nessa semana as diretrizes, objetivos e metas da Administração Municipal de Três Lagoas para 2024. O projeto de lei das diretrizes orçamentárias de 2024, a LDO, foi apresentado em audiência pública realizada nesta quinta-feira na Câmara Municipal. Vamos conferir. Pois é, para a gente falar desta audiência pública que aconteceu nesta quinta-feira, eu converso agora com o Reinaldo Anjos, ele que é diretor da Secretaria de Finanças. Reinaldo, fala para a gente um pouquinho qual a avaliação que você faz dessa audiência pública. Hoje nós tivemos uma participação efetiva, tivemos movimentos sociais, além de movimentos sociais, tivemos aí a presença de vereadores e outras autoridades. Ela foi bem proveitosa. Falamos sobre a questão da elaboração em si, onde foi feito todo um planejamento entre os técnicos da prefeitura, onde quantificamos a projeção de valores e chegamos a um número, né, no nosso orçamento projetado para 2024, é 1 bilhão 215 milhões. Esse valor vai ser distribuído no orçamento agora, queremos apresentar em outubro. E da LDO em si, foi discutido as metas que cada secretaria elaborou, e essas metas vão servir para que possam desenvolver serviços nas diversas
diversos departamentos dentro da estrutura de cada secretaria. A audiência é um dos passos para a elaboração do orçamento. Sim, ela é a base, né? Nela, o que a gente faz? Nós reunimos através dos secretários quais são aquelas necessidades que cada secretaria tem e que elas vão atender no ano de 2024. Com base nessas informações, vai ser quantificado, né? E colocado números que serão gastos para atender essas necessidades de acordo com a arrecadação do município. A gente pode dizer que o orçamento ele será elaborado com a participação da comunidade? Será um orçamento participativo? Sim, nós vamos fazer também uma enquete para que a população possa priorizar o gasto de algumas ações. Para você ter uma ideia, em 2023, nós tivemos uma participação na nossa enquete de pouco mais de 200 pessoas. Nessa enquete que nós fizemos agora, foram 650 pessoas. Então, a gente achou que atingiu uma maior gama aí de pessoas podendo opinar realmente, participar dessas ações que são desenvolvidas dentro do serviço público aqui. Geralmente, o que a população tem colocado, tem pleiteado, vocês têm inserido no orçamento? Sim, nós procuramos priorizar de acordo com as opções que são feitas e são assinaladas dentro das enquetes. E nós fazemos a medição também através da Secretaria de Governo, posteriormente, ela faz a medição das metas que são propostas e depois dos serviços que são executados para atingir essas metas. Então, é todo um conjunto de planejamento que depois ele é medido e avaliado para ver quantos por cento a gente conseguiu atingir. E ultimamente nós fazemos quase 100% daquilo que nós planejamos. E as pastas que vão receber mais recursos para o ano que vem, quais são? Olha, como sempre, a gente distribui de acordo com a questão de índice legal, né? Nós temos a educação, saúde. A educação a gente tem sempre como base 25% do orçamento. A gente tem que atender a educação porque é uma questão constitucional. A gente tem a saúde ali, que a gente trabalha com a média de 20% a 27% do orçamento. E o demais a gente distribui entre as outras secretarias, de acordo com o fluxo das atividades de cada uma. Então, para o ano que vem, o orçamento ele prevê uma arrecadação de mais de 1 bilhão e 200 mil. Lembrando que nesse ano, Três Lagoas já superou a casa do 1 bilhão de reais, já ultrapassou, né? Sim, para esse ano, o orçamento previsto... O ano passado, nós tínhamos uma previsão de 900 milhões, chegamos a 1 bilhão e 13. Este ano, o orçamento ele ficou um pouco defasado, porque a gente preveu 1 bilhão e 14. Achamos que nós vamos chegar entre 1 bilhão e 50, por aí 1 bilhão e 100. E, com isso, a gente tem uma visão que nós podemos atender mais serviços e oferecer essa oportunidade de que a população possa priorizar aquilo que acha mais necessário. E quais são os governos, as esferas que têm mais contribuído com receitas para o município para esse orçamento? Olha, nós temos aí a nossa arrecadação, hoje, ela gira em torno de 33% do valor que gira de arrecadação do município. E depois nós temos aí o governo do estado e, por último, o governo federal. Obrigada, Reinaldo. Tá aí, a gente conversou com o diretor de finanças da Secretaria de Finanças de Três Lagoas, o Reinaldo dos Anjos, falando um pouquinho sobre o orçamento de Três Lagoas. Eu volto aos estúdios. Obrigado, Ana Cristina Santos. Ontem, vocês viram? Rapaz, olha, na primeira, foi vamos sortear no Facebook o cofre. Ela, Rosana, pronto, matou a charada. E aqui é assim, ganhou, levou. Olha a Rosana aqui. Tudo bem, Rosana? Próximo microfone aqui, meu amigo Luiz. Aqui, segura aqui. Primeiras visitas do Luiz já é de casa já, rapaz. Tá tudo bem. Dona Rosana. Parabéns. Obrigada. Tava esperando, porque você digitou mais de uma vez 1469. Eu confesso que há muito tempo, né, a gente vem tentando, né, e... Nesse número? Sim, eu venho tentando bastante, né, bastante tempo, né, e ontem aconteceu, né, 14... e até sem acreditar. Anotou aí, né? 14-06-09. Vou fazer um joguinho aqui. Vou fazer um negócio aqui. 14-09. Não vai me copiar! Rosana, e aí? Tava assistindo? Sim, todos os dias eu assisto. Aí aquele animal de grande porte falou assim: para na Rosana. Você falou assim: sou eu? Foi ou não foi? Sim. Conta pra gente, e aí? Sim, foi uma emoção muito grande, né? Assim, porque faz tempo que a gente vem tentando, né? Quando abriu. Nossa, maravilhoso. Sem explicação. Sim, eu não
tava na hora, Israel, você viu? Que coisa. Rosana mora onde? Na Vila Piloto. Muito bem, dona Rosana Vila Piloto, que acompanha todos os dias todos o TVC. Todos os dias. Muito bem. Você já tava falando, inclusive, como que é bonita essa Mari Verdá, né? Olha só, é a Mari Verdá. Rosana, deixa eu falar com o meu amigo Luiz. Por favor, passe o microfone para ele. Grande Luiz da Los Mariano. Bom saiu dia. Trezentão, hein? Trezentão, saiu, hein? Tá aqui sorte tá sorte. Grande, hein? Tá aí essa mulher de sorte aí. E aí, o que você vai fazer com essa bolada? Esse é pro mercado, né? Olha, vai no isso mercado. Aí. Quando eu falo pra vocês que o Luiz já é de casa, vocês falam, ah, não, não é. Aí, ó. Tá entrevistando. Já tá aqui, ó. É. Tô entrevistando o senhor, já. O senhor, inclusive, passa no departamento de jornalismo, que a dona Kelly já está preparando uma sua reportagem pra hoje à tarde, tá bom? Sim, vai fazer a reportagem. Luiz, é uma satisfação muito grande pra Lojas Mariano também estar participando dessa promoção e poder aí contemplar com mais certeza. Uma telespectadora ouvinte desse programa. Isso, com certeza. Para nós é uma alegria, né? É, trazer eles aqui, eles ficarem felizes aí com o prêmio. E cada vez mais é a gente trazer essa alegria para o povo trilagoense. Viu, dona Mari? Pois é. Não, e o Luiz traz alegria. Ele traz, que mais? Dinheiro, promoção. Sim. A Tati tá novidades. Aqui também. A Tati também tá aqui. Ela trouxe o Luiz. Nós ficamos muito, muito felizes, né? Então é um trazendo... Isso outro aí. Aqui. Deixa eu falar novamente aqui com a Rosana, passo o microfone para ela. Rosana, quem que tá acompanhando você aqui hoje? Meu esposo, João. Ô, João! Ei, João! A mulher tá aqui, ó, toda elegante. Ó, o cabelinho lavado, presentão no bolso. Esse João, ei, João, já sabe, né? Ainda bem que ela já falou que os trezentão era do mercado, porque senão o João ia querer presente no dia dos namorados. Do mercado. Tudo? É, um pouco, um pouquinho. Que isso? Olha, sexta-feira, 26 de maio, vou te contar uma historinha rapidinho. Fim de mês, é a última sexta-feira do mês. Cartão de crédito tá berrando. Tá assim, urrando. Tá no 12. Certas pessoas, vocês acham que vai, vai. Certas pessoas. Gente, certas a Rosana pessoas. Tá aqui conosco. Ela acertou os 4 dígitos da promoção O Cofre. O número foi 1469. Esse número tem algum significado? Não? Só chutou? Aleatoriamente. Sim. Eu anotei, ó. Né? Eu anotei. 1469, dá pra fazer um negocinho aqui. Vou fazer um negócio. Rosana, parabéns. Ah, não, parabéns. Entrega o dinheiro pra ela, rapaz. Vamos lá. Vamos lá de 300 reais. E, ó, tem novidade. Deixa eu segurar Israel. Pra você. Não, deixa que eu seguro o dinheiro pra você. O que, que você quer segurar? Olha só, o dinheiro. Aí, ó, quer segurar o dinheiro, viu? E tá aí, ó. 300 feliz? Reais. Muito feliz. Muito bem. Luiz. Passa o microfone pro Luiz, porque, olha, o cofre continua. Continua. E o Luiz tem novidade, né, Luiz? Com certeza. Então, novidade. O cofre tá... Já resetamos o cofre e já tá saindo um novo número, tá? Um novo número. Um novo número já pra ficar um pouquinho mais fácil. Tá, mas então o pessoal que tá em casa hoje vou pode aproveitar participar. Que a Rosana tá aqui. Escute bem o número e depois você fala só pra mim, tá? Vamos lá, Luiz. Luiz, um novo número então. Nós já podemos falar? Já pode falar. Pode falar, pode, diretor? Podemos falar um novo número. Oh, maravilha. Olha lá, ó. Isso aí, ó. Tá aparecendo aí na telinha, pessoal. Zero. É o número zero, tá? É o primeiro número, o número zero. São 4 dígitos. Isso são aí. 4 dígitos. E a dica dessa nova fase do jogo aqui, do game aqui, é o número zero. Número zero. Então começa com zero. Exatamente. Começa com zero. E começa a partir de segunda-feira. O pessoal já pode ir participando hoje. Hoje. Mandando. Mas o primeiro, as 3 primeiras tentativas serão na segunda-feira. E ó, Israel. Ah, pera aí, Rosana, pode falar. Sério. Ó, oh, mas o que é isso, Rosana? Só você. Que menina, hein? Israel, a gente começa o cofre com 100 reais, certo? 100 pila pra Errado. Você. Errado. Segunda-feira a gente começa o cofre com o quê, Luiz? 200 reais. Dobramos aí a banca. Tá vendo, Israel? Você tá vendo? Olha, sexta-feira... Já começou com 200. Já começamos com tudo. Ó, tá aqui, ó. 200 reais. O Lobo Guará. Rapaz, nunca tinha visto aqui, ó.
Ah, para, Israel. Você tem um monte no seu bolso. Quer enganar quem? Eu não sei quem que o Israel quer ganhar. Quer esse enganar? Esse aqui é seu, tá? Esse é pra pegar. Pega, Rosana, senão eu vou levar pra casa. Então, segunda-feira... Segunda-feira. Ô, Luiz, mas você tá bonzinho, hein? Tá vendo? Eu vou passar na loja do Mariano, quero essa bondade também, viu? Isso aí. É, isso aí. Segunda-feira. E é exatamente isso que nós vamos falar. Passe lá na loja do Mariano, porque agora, gente, o sorteio também acontece por lá. Lá isso tem um QR Code, não tem? Tem um QR Code, pessoal, e aí fica tudo mais fácil. Tudo mais simples, mais fácil, mais prático, você pode aí levar, então, já duzentão de início. Muito bem, gente. O cofre com o apoio das lojas do Mariano. Endereço da loja do Mariano? Avenida Antônio Trajano, 582, no centro. Encontra de tudo. De tudo. Mais de 10 mil itens para sua alegria. Olha viu? Aí, gente. Então não perca tempo. Vai na loja do Mariano, faça sua compra. Já pede para a menina do caixa, dá o QR Code e me cadastrar na promoção O Cofre. Segunda-feira já valendo. Acerte os 4 dígitos da senha. Já está valendo duzentão, hein? Pois é, você pode comentar hoje, você pode ir lá também, viu, lá nas lojas Mariano hoje, fazer sua compra. Primeiro dígito é o dígito zero. Isso aí. Muito bem, muito bem. Pode sair por aqui vocês dois, por favor. Muito maravilha. Obrigado. Obrigada, Rosana, gente. Faça bom uso. Luizão, show de bola. Aguarda aí, a gente, nós vamos fazer uma foto. Porque agora, como nós estamos fazendo aí essa retrospectiva da promoção Só Anda Pé Quem Quer, né? Sim. Já lembramos do Valmir. Sim. Já lembrando da Luciana, que foi a segunda ganhadora. Sim. Mas vamos agora ouvir, dona Mari. O Leandro, lá do Poços BR, Niquei, Paraty. E Paraty. Porque lá também é um dos pontos em todas as lojas, foi um sucesso. Não, mas você sabe um que sucesso. Poços BR, Niquei e Paraty tiveram mais de 400 cadastros. Muito bem. Mais de 400 cadastros. É qual coisa, né? Que você sempre fala, vai abastecer, passa lá. Abastece e já tá ganhando. Fala daí, meu amigo Leandro. Temos um dos postos Niquei e Paraty que participa dessa campanha e vale a pena participar e é bem legal sim. O pessoal pergunta bastante, até porque R$500 toda semana, né? Toda sexta-feira, em R$500 em dinheiro, já garante seu churrasco. Com certeza. E Leandro, essa não é a primeira promoção que você participa, né? Temos a satisfação de estar em praticamente quase todas elas, né? Isso agrega valores, né? E o cliente gosta muito. De campanha, de promoção, é muito viável. Olha aí, bacana. Então, Leandro falando aí desta promoção que realmente foi um sucesso. Deixa eu mandar um abraço rapidinho para Flávia, lá do Materiais de ASC Materiais de Construção. Também teve uma sorteada. Pessoal da Ótica Especializada. Sim, nossa, GM New Beef, Era. New Era. Trilhas da Amazônia, Forte Frios, Três Irmãs Salgados, Migas Marmitaria, nossa. Muitas empresas. Um beijo abraço pra vocês, obrigada aí por essa parceria. E tá chegando a hora, Mari. Olha. Minha mão tá gelada, né? Tá chegando a hora do último sorteio. Não sai daí não, continue conosco. É já já. Pessoal, eu quero dar uma dica pra vocês. O segredo pra fazer dar certo é fazer bem feito. E pra ficar bom, tem que seguir direitinho a receita. E por isso o governo preparou para as secretarias um conjunto de regras que evitam e combatem a corrupção. Tudo na medida. E tem contrato saindo do forno, com prazos, metas e entregas ainda pra esse ano. Cuidar de cada detalhe pra garantir o melhor resultado. Essa é a cereja do bolo. Governo de Mato Grosso do Sul. Fazer bem feito para fazer dar certo. Você quer dar uma cara nova para o seu ambiente, residência ou trabalho? Então você precisa conhecer o Mundo das Tintas. As melhores marcas, atendimento personalizado, referência em qualidade e preço, só no Mundo das Tintas. Não perca tempo, venha para o Mundo das Tintas. Avenida Rosário Congro, 2543. Mundo das Tintas, o nome forte em tintas. Ligue, faça seu orçamento, 3522-0498 ou WhatsApp 99977-2557. Lojas Mariano, a loja da sua família. Tudo para o seu dia a dia. Artigos de utilidades, porcelanas, vidros, decorações, brinquedos, papelaria, ferramentas, setor para pets e até maquiagens e fantasias. Peça do conforto da sua casa. WhatsApp 99268-6751. Avenida Antônio Trajano, 582. Lojas Mariano, a loja da sua família. Você
você pode ajudar o Hospital de Amor de Campo Grande comprando o MS Cap. Você pediu e o MS Cap atendeu. Nesse domingo tem dinheiro, moto e dois carros zero. Isso aí, no terceiro e quarto sorteio serão dois carros, um Mob e um Corolla, mais R$20 mil. No primeiro sorteio, 10 mil. No segundo, uma moto. E no Super Giro, 30 prêmios de R$1.500. Serão 30 ganhadores de R$1.500 cada. No terceiro e quarto sorteio serão dois carros, um Mob e um Corolla, mais R$20 mil. MS Cap, ajude e concorra. Quem ama, cuida. Por isso, nós da Farmácia Sete Farmas cuidamos de você. Fralda Mili Baby Giga, apenas R$ 59,99. Leite Ninho Fases 1 mais, 800 gramas, R$ 42,99. Lenço umedecido Mili Love Care, R$ 9,99. Pomada para assaduras Nistatina, só R$ 12,99. Peça já o seu cartão Sete Farmas e tem até 5 dias para pagar. Entregamos em toda a cidade pelo WhatsApp na sua tela. Farmácia Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade. Você quer comprar produtos de limpeza com qualidade e preço baixo para sua casa, comércio ou indústria? Vem para Focolimp. Aqui você encontra produtos com máxima qualidade para limpeza em geral, higiene pessoal, automotiva, tratamento de pisos e piscinas, cozinhas e lavanderia. Venha conhecer a loja na rua José Amilcar Congro Bastos, número 801, ou pelo Televendas. 99288-6822. Agora tá na hora do A Casa é Sua. Apoio Verde Flora e Garden Flora, Avenida Clodoaldo Garcia, 1506. A casa é sua. Obrigado. Nesta sexta-feira. Opa, a casa é nossa. E olha, hoje a gente vai falar de um assunto muito importante. Vamos. De um projeto, nós conhecemos, né, a Silene Queiroz. Bacana. Que fez aí um projeto voltado para as crianças. Ler é preciso. Opa, acompanhe. A sua de hoje conta com um cafezinho maravilhoso aqui do Aroma Café e também com um projeto muito bacana voltado para as crianças. Hoje eu converso com a Silene Queiroz, ela que é escritora, bióloga, professora e também coordenadora desse projeto maravilhoso voltado para as crianças. Silene, seja muito bem-vinda ao A Casa é Sua. Oi, Mari. Oi para todos. Silene, fala uma coisa, como que começou esse projeto? Olha, eu comecei escrevendo, né? Que eu comecei e aí não consegui parar, vamos dizer assim. Faz cerca de um ano e meio, eu comecei a desenvolver esse projeto. Olha, um ano e meio. Você é escritora também. Quantos livros você já escreveu? Cerca de cinco livros. Cinco livros. O primeiro durou quanto tempo, mais ou menos? Um ano. Eu tive o AVC, né? Então, mas eu não conseguia parar, vamos dizer assim. Com a mão só, eu tinha que trabalhar, eu tinha que escrever. E surgiu Lembranças. Lembranças, que foi o seu primeiro livro. Silene, conta pra gente, né? Esse livro, esse projeto para as crianças, como que é o nome, como que funciona? Veja. É o livro, um projeto É Preciso Ler. A gente começa assim nos três bairros, hoje em dia, nos três bairros, Vila Vicentina, assentamento Yamaguchi e a Candeia. Então isso nós vamos quinzenalmente, são com voluntários que me assessoram, então nós vamos levar a cultura, levar com crianças já que não tem condições. Então nós vamos, primeiramente, nós vemos incentivo à leitura, livros, as pessoas leem livros para as crianças. Isso uma meia hora, no máximo, que as crianças cansam. E depois vamos brincar, brinquedos educativos na semana que vem será conta de histórias, um contador de histórias, então varia. E por último,
o lanche. É o que sacia a fome deles. São quantas crianças, mais ou menos? Cerca de umas 200. 20, 30, 150, então depende. Olha, Silene, a gente sabe, né, da dificuldade de muitas crianças, então é muito bacana esse projeto. E a gente vê que você, né, é escritora desses livros. Eu te pergunto, tem um valor acessível e esse valor é voltado para esse projeto? Sim. Toda a renda? Toda a renda, totalmente. Então, R$20 os livros, o mais novo do lançamento do ano passado, 40, e futuramente 45. 45 é pré-venda, né? Será 50. Certo. Bom, e aqui na sua bagagem, né, de escritora, bióloga, né, professora também, você é professora, né? Fui. Foi professora de letras? Não. Você já pensou? Não. De agronomia. Olha, gente. Não, eu tô aqui. Agronomia. Eu dei aula em faculdade. Uns 10 anos. Uns 10 anos. Tô vendo você falar, né, de todos os cantos que você atende. A minha primeira oportunidade foi no Candeias. Eu fui jovem aprendiz no Candeias, então meu primeiro emprego foi lá. Então sei como que funciona, eu ia todos os sábados na Vila Piloto fazer um curso, sim, né? Sim. E trabalhava o horário na época de jovem aprendiz. Então é um projeto muito bacana. Muito, muito. No assentamento Yamaguchi também, se não me engano, é da religião católica. Eles nos ofertaram um espaço. Então, para eles é bom, para nós, então é gratificante. É muito gratificante. E Silene, tô sabendo que tem mais um lançamento chegando aí. Ah, mais um filho que vem vindo, né? A Águia Solidária. Primeiramente será em Corumbá, dia 25. Depois, em julho, será lançado em Três Lagoas, dia 22. E também dia 25 em Campo Grande. Pré-venda. Está à venda já nos livros? Já está à venda. Sim, olha, sim. Aí, gente. Então, além de você adquirir, né, um livro para uma boa leitura, você ainda ajuda esse projeto, ajuda essas crianças. Silene, quero agradecer a sua disponibilidade, desejar sucesso nesse mais um lançamento. Sim. Né? E que Deus te abençoe, que você continue ajudando muitas crianças. Nossa, é o que eu mais quero, é que eles leiam, aprendam, divulguem para as crianças. Muito obrigada. Voltamos aos estúdios. Pessoal, eu quero dar uma dica para vocês. O segredo para fazer dar certo é fazer bem feito. E para ficar bom, tem que seguir direitinho a receita. E por isso o governo preparou para as secretarias um conjunto de regras que evitam e combatem a corrupção. Tudo na medida. E tem contrato saindo do forno, com prazos, metas e entregas ainda para esse ano. Cuidar de cada detalhe para garantir o melhor resultado. Essa é a cereja do bolo. Governo de Mato Grosso do Sul. Fazer bem feito para fazer dar certo. Lojas Mariano, a loja da sua família. Tudo para o seu dia a dia. Artigos de utilidades, porcelanas, vidros, decorações, brinquedos, papelaria, ferramentas, setor para pets e até maquiagens e fantasias. Peça do conforto da sua casa. WhatsApp 99268-6751. Avenida Antônio Trajano, 582. Lojas Mariano, a loja da sua família. Procurei a Vanja para a gente ver locação. Eu pensava no imóvel, eu precisava de um imóvel para locação, para aumentar a minha clínica. E a minha intenção inicial era locação. O que ela trouxe foi uma possibilidade de algo que coube no meu orçamento. Ela fez com que isso ficasse, se tornasse possível. E aí aquilo que seria aluguel virou algo próprio para a clínica. O primeiro símbolo, né? O cuidado com
o que é a clínica. Você fez algo se tornar mais do que real. Você pode ajudar o Hospital de Amor de Campo Grande comprando o MS Cap. Você pediu e o MS Cap atendeu. Nesse domingo tem dinheiro, moto e dois carros zero. Isso aí, no terceiro e quarto sorteio serão dois carros, um Mobi e um Corolla, mais 20 mil reais. No primeiro sorteio, 10 mil. No segundo, uma moto. E no super giro, 30 prêmios de R$ 1.500. Serão 30 ganhadores de R$ 1.500 cada. No terceiro e quarto sorteio serão dois carros, um Mobi e um Corolla, mais 20 mil reais. MS Cap, ajude e concorra. Quem ama, cuida. Por isso, nós da Farmácia 7 Farmas cuidamos de você. Fralda Mili Baby Giga, apenas R$ 59,99. Leite Ninho Fases 1 mais, 800 gramas, R$ 42,99. Lenço umedecido Mili Love Care, R$ 9,99. Pomada para assaduras Nistatina, só R$ 12,99. Peça já o seu cartão 7 Farmas e tem até 5 dias para pagar. Entregamos em toda a cidade pelo WhatsApp na sua tela. Farmácia 7 Farma, sinônimo de economia e qualidade. Ei, chegou a hora de pagar a última parcela do seu IPVA. Pare! Atenção, tá na sua mão. Regularizar e ajudar o MS a avançar. No dia 31 deste mês, vence a quinta parcela. É pra quitar de vez, não deixa atrasar. Anote aí só pra lembrar. Pague em dia seu IPVA e ajude o MS a avançar. Tá na hora de faturar prêmios. Você está preparado? Não! Nem eu, ai, vamos meu Deus! Vamos. Vamos começar o sorteio. Meu bom vizinho. Pode duas ser? Cestas. Pode duas ser. Cestas. Nossa, Mário, eu tô aqui desesperado. Você quer começar lá no bom vizinho para aumentar ainda mais a minha atenção. E aquela menina fica olhando pra mim assim, vamos. Duas cestas. Mas antes, para participar, gente, é muito fácil. Fácil. 3509-7500. Faça o seu cadastro, coloca o seu nome, do seu vizinho que você quer presentear e pronto. São duas cestas, viu? Sua e do seu bom vizinho. Em apoio ao supermercado. Ricardo, bom vizinho. Isso. Três lojas, melhores preços, economia. Pra você. Lá tem doce de abóbora? Lá tem. Tem? Tem, você encontra. Fica a dica, viu, Isa? A Isa deve ter passado lá. Doce de abóbora no bom vizinho. Doce. Não gosta de doce, não? Não gosta de doce. Vamos lá. Vamos. Meu diretor coloca o computador para processar os dados das pessoas que fizeram o cadastro e estão participando. Já tô aqui no tambor, já. Mas vai. O Ivair não voltou. O Ivair não voltou ainda. Ei! Atenção, valendo! Josiele Pereira Araújo, do Jardim Dourados! Josiele! Josi, ó, você acaba de ganhar uma cesta. Exatamente. E de quebra, vai levar vizinha. Mais uma cesta para você entregar para sua vizinha. Ou do lado direito vizinha. Ou do lado esquerdo. Ou da frente ou do fundo. Você que manda. Isso aí, obrigada por participar. Ela entra em contato? Nós entramos em contato com ela para ela vir retirar a cesta na semana que vem. Boa, Josi! Beijo pra você. Um ótimo final de semana. Calma, um ótimo final de semana. Eu já tava achando que a gente tá indo embora, mas ainda temos, né? Tô tentando meditar, ficar mais calmo. Dona Olha, Isa, Israel. Comigo. Promoção, só anda a pé quem quer. Os astros estão falando... Existe paz nesse estúdio. Nosso último sorteio. Quem será o ganhador ou ganhadora? Né, de R$500. Onde mora? Onde comprou? O que comeu? O que comprou? O que comprou? Quanto gastou? O quanto gastou? Foi um doce de abóbora? Olha só, gente. Aqui nosso muito obrigado a todos vocês. Poxa, que, isso é verdade. Né, isso acreditaram verdade. Na nossa promoção, participaram, foram até as lojas, né, as empresas parceiras. Nosso muito obrigado. E é assim que eu tô pra vocês que participaram, muito obrigado por acreditar no Grupo RCN, por fomentar ainda mais a economia local, que eu sempre digo, eu estou em Três Lagoas, eu dou preferência para as lojas da minha cidade, porque além de fomentar, você ainda gera emprego, certo? Certo. Aos nossos amigos lojistas, que sempre abraçam a causa, não, vai ser uma promoção de top, vamos lá e tal,
Show de bola. A Gambarato Bike Shop. Exatamente. Mas enfim, se você não ganhou, cruza os dedos, porque chegou a hora. A gente começa com os R$500. Começamos. Pode ser? Pode ser. R$500. Gente. Atenção, direct mais lindo de toda a TV brasileira. Ai. Coloque o computador para processar o banco de dados. Mais milhares de pessoas. Ai, frio na barriga, gente. A última sorteia dos R$500. Na tela. Boa! Stephanie Rafaela Pereira da Silva, do Vila Alegre. E comprou na New Era. Stephanie, você, aos 45 do segundo tempo, levou R$500. Pois é, parabéns, Stephanie. É din-din na mão, terça-feira, filha. Terça-feira nós vamos te conhecer. Nota sobre nota. Entregar quinhentão na sua mão. A gente fala New Era porque ela foi sorteada por lá, mas vai que ela tá participando em outras lojas também. New Era, obrigado, New Era, muito obrigada. Vou passar lá pra me comprar meu boné hoje. Compra um presente pra mim. Aí, ó, o Ricardo também quer um boné. Aqui, quer você? Ah, não, você quer doce de abóbora. Ah, não, fala agora. Você agora, eu não aguento. Vamos agora. Ai, meu Deus. Agora, para o Socorro. Nosso sorteio de uma bike elétrica, Jesus! Gente, a última. Amado. A última desta em promoção. Nome do Pai, do Filho, Mas Espírito olha, Santo. Israel, antes né, de chamar esse sorteio, quero falar que vem nova promoção por aí, uma nova promoção. Então vocês podem ficar ligadinho aqui no Grupo RCN em toda a nossa programação. Viu? Quando você quiser contar alguma coisa que é segredo, já sabe, tá? Conta pra Mari. Não, spoilers pode dar, o pessoal já tá antenado. Inclusive lá no nosso Instagram, pode passar por lá. Vem aí, segunda-feira, uma nova promoção do Grupo RCN. Já vai guardando os boletos. Não, não guarda não. Vai vencer desse jeito. Ai. Vai guardar boleto? Tem que pagar. É. Vai pagando seus boletos. Gente, vai, última bike elétrica. Que última. Rufem os tambores. Pera. Um pai do Filho do Espírito Santo. Tá aqui. Que rufem os... Vai, não sei o quê. Vai ou não vai? Vai. Vai. Rufem os tambores. A última. Um ganhador Valendo. Ou uma ganhadora. Tcharam! Olha! Mais uma Uhul! Mulher, Gláucia Roberta Silva, do Santa Luzia. E ela comprou na onde? Na onde? No posto Paraty, gente. Gláucia, uma bike elétrica pra você. Uma bike elétrica. Você é a nossa última ganhadora. Gláucia Roberta, lá do Santa Luzia. Parabéns, Gláucia. Vem aqui, Ricardinho. Entra com a máquina aqui. Não? Não Sim. Vai. Sim. Venha, Ricardo. Não. A bicicleta. Morrendo. Gláucia, você foi sorteada com uma bicicleta elétrica. Uma bicicleta elétrica. A última bicicleta elétrica. A última. Aos 45 do segundo Aos tempo. Aos 45. E olha, encerrando essa promoção com chave de ouro. Meu amigo Israel Espíndola. Mais uma promoção. Mais uma promoção, hein? Pois é. Já é a terceira, né? Já é a terceira. Explosão de prêmios. Explosão verde e amarelo. Prêmio, Pix verde amarelo. Natal verde e amarelo. Natal? Já é quarta. É. E olha, a gente tava aqui agradecendo as empresas, né? Agradecendo aí as pessoas que acreditaram. Todos mas a gente vocês. Também agradece ao Grupo RCN por proporcionar essa promoção pra você aí que nos acompanha. E se você não foi sorteado, calma. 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 Faça o que eu digo, você vai, chama a sorte, eu também tenho uma filha, não ganho nada, uma hora chega. Chega. Segunda-feira uma nova promoção, hein? Uma nova promoção e terça-feira conhecemos essas a ganhadoras. A Gláucia e a Stephanie. Pois é, que ganharam 500 de uma bike elétrica. Vamos que vamos? Vamos, né? Sextou, encerramos mais uma semana. Mais uma semana. Um ótimo final de semana pra vocês, se cuidem. Aproveitem, mas com moderação, porque segunda-feira eu tô te esperando aqui no TVC HD Canal 3.1 e na Cultura FM. Olha, beijo pra vocês e beijo especial também pro pessoal da Reprise. Tchau. Tchau, gente. Até segunda. Até segunda. TVC agora.
apoio. Lojas G, a gigante do seu lar. MS Cap, acompanhe os sorteios ao vivo na sua TVC HD. Todimo, a gente nasceu para construir. Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade. Vanja Melo, aqui seus sonhos ganham um novo lar. Foco Limp, José Amilcar Congro Bastos 801. Mundo das Tintas, o nome forte em tintas.